Um dia resolvi aceitar a minha tempestade. Sendo minha, ninguém mais poderia controlá-la, senão eu. E aquele vento forte que por vezes me derrubava, era só meu. Ninguém mais poderia transformá-lo em brisa. Resolvi aceitar o caos que vive em mim. E desde então, nunca mais me senti fora do controle.